criminal proportions. That's how the president of Virginia Tech described the horror that unfolded there, the deadliest mass shooting in American history. It's a tragedy, and at this hour without explanation. We know that a gunman opened fire, killing at least 31 people, and that the gunman is also dead. At least 20 others were wounded. Em muitos casos de atiradores em escolas, os sinais de que algo nesse nível aconteceria são sutis, tornando-se muito mais claros apenas após o ataque. São comportamentos ou falas estranhas que acabam passando despercebidas por familiares e amigos. Perpetradores dessa natureza normalmente são indivíduos reservados com pouca ou nenhuma habilidade social. Por conta disso, seu comportamento e falas estranhas são relevados como parte de quem essa pessoa é, dificultando assim a identificação dos sinais que identificariam o ataque. Entretanto, isso não se aplica a todos os casos. O ataque planejado e executado por Sang Hui Cho deixou diversos sinais bastante claros de que algo de errado acontecia na mente do garoto. Uma soma de negligência e descaso permitiu que esses pensamentos vazassem para fora de sua cabeça em forma de disparos vingativos, encerrando mais de 30 vidas naquele dia. Pegue um café, deixa o like e se inscreve no canal. Esse é o caso do massacre de Virginia Tech. Sang Hui Cho nasceu no dia 18 de janeiro de 1984, na cidade de Asan, na Coreia do Sul. Com uma irmã mais velha, a família morava em um apartamento porão. Esse tipo de habitação é bastante comum na Coreia do Sul, abrigando diversas famílias abaixo do nível do solo, normalmente escondidos por lojas e prédios comerciais. São lugares apertados e que sofrem bastante com umidade, na maioria das vezes sendo opção para famílias mais humildes e não estruturadas financeiramente. O pai de Cho era dono de uma livraria, mas seu negócio mal conseguia pagar as contas. Sua mãe era dona de casa, cuidando dos afazeres domésticos e de ambos os filhos. Pensando em dar um futuro melhor para sua família, os pais de Cho se mudaram para os Estados Unidos. Lá, abriram uma empresa de lavagem a seco e começaram a frequentar assiduamente uma igreja cristã. Esse convívio com a igreja, apesar de despertar certa ira contra a forte fé dos pais, deixaria rastros na personalidade de Cho no futuro. O garoto foi descrito como extremamente tímido e reservado desde muito pequeno. Ele nunca fazia contato visual, raramente falava e nenhum membro da família se lembra de uma demonstração de afeto. Alguns deles, inclusive, acreditavam que Cho sofria com alguma doença mental ou transtorno. Quem mais chamava atenção para aquele comportamento reservado demais era seu avô. Todos os dias, quando voltava da escola, Cho chorava e repetidamente tinha ataques de raiva, dizendo que não queria voltar mais para a escola. O garoto nunca teve um amigo ou namorada. Apesar de completamente isolado e quieto, Cho era um aluno bastante aplicado e inteligente, conseguindo sempre as melhores notas entre os alunos de sua sala. Aos 8 anos de idade, já nos Estados Unidos, os pais de Cho ficaram de fato preocupados com o comportamento do filho, que raramente falava alguma coisa, e levaram o garoto ao médico. Encaminhados para um profissional, Cho foi diagnosticado com mutismo seletivo, um transtorno de ansiedade social, que em casos como o de Cho, a fala é bastante inibida, restringindo assim drasticamente seu poder de comunicação com outras pessoas. Ocorre principalmente em sujeitos tímidos, introvertidos e ansiosos. Seria o comum medo de falar em público elevado a proporções muito maiores. Por seus colegas de escola da época, Cho foi descrito como uma criança isolada que nunca se interessou em iniciar uma conversa ou amizade de nenhuma forma. E com a falta de habilidade social, Cho sofria bastante bullying escolar, reportado pelos professores. Provavelmente o mesmo motivo pelo qual o garoto chorava todos os dias na volta da escola, ainda na Coreia do Sul. Ainda na escola, em 1999, Cho pôde assistir pela televisão toda a fúria de dois garotos que haviam realizado um ataque contra a própria escola, Eric Harris e Dylan Klebold. Consumido pelo fascínio daquele trágico evento, Cho passou a ter ideias terríveis em sua cabeça. O garoto isolado, que nunca teve amigos, identificou-se com aquela dupla de adolescentes. O que é bastante triste, visto que ele poderia ter sido inspirado por diversas outras pessoas, boas e com um futuro mais promissor. Devido à condição especial de Cho, seus professores foram orientados a não exigir que o garoto falasse em público, uma vez que por conta do mutismo seletivo, Cho não seria capaz de se expressar diante da classe. Naquele mesmo ano, Cho entregou um trabalho escolar onde dizia ter o desejo de replicar Columbine. Seus pais foram alertados pela direção da escola e Cho foi levado ao psiquiatra, dando início a um acompanhamento mais de perto. Foi sugerido à família algumas atividades manuais para ajudar na melhora da comunicação, como momentos com massa de modelar e argila. Infelizmente, essas tentativas conseguiram pouco sucesso. Com essa recriação e acompanhamento profissional, Cho conseguiu criar contato visual com mais frequência. Porém, sua comunicação verbal ainda permaneceu bastante limitada. A família de Cho acreditava que o garoto poderia sofrer com algum grau de autismo, mas não há registros de nenhum diagnóstico realizado para esse fim. Baseado nos vídeos que Cho faria no futuro, podemos entender que ele seria capaz de conversar com uma pessoa, caso o mutismo seletivo não o impedisse. E entendendo dessa forma, talvez autismo realmente não fizesse parte das condições de Cho.
A família de Cho chegou a levá-lo à igreja para procurar por ajuda, mas a resposta que conseguiram foi que Cho estava sendo atormentado por um demônio. O que soa estranho, uma vez que a maioria das representações nesse sentido são criaturas bastante comunicativas e verbais. Cho raramente conversava com alguém e o pastor de sua igreja não consegue se lembrar de ouvir uma frase completa vindo da boca do garoto. Passando por uma infância e adolescência bastante complicada, repleta de bullying e isolada em seus pensamentos, Cho formou-se na escola e chegou à idade adulta. A família morava no estado da Virgínia, e Cho disse que queria interromper o acompanhamento médico com o psiquiatra. Ainda que com condições especiais, Cho não era considerado insano e conseguia conviver em sociedade, mesmo dentro de suas limitações. Na época, ele não apresentava perigo para outras pessoas, e por isso, seu tratamento não poderia ser feito de forma compulsória. Mesmo reprovado pelos pais, Cho interrompeu seu tratamento. Em 2003, Cho tornou-se aluno da Virginia Tech, uma universidade bastante famosa e focada em tecnologia. Indo morar no campus da universidade, Cho iniciou seu curso em tecnologia da informação. Com o passar do tempo, suas notas começaram a cair e Cho mudou de curso, passando a estudar inglês com o objetivo de tornar-se um escritor. Nesse curso, suas notas pioraram ainda mais, o que é bastante incomum para alguém que sempre foi tão aplicado e inteligente como Cho. Por seus colegas de quarto e sala, Cho foi descrito novamente como alguém muito reservado e tímido. Por vezes, escrevia nas paredes do próprio quarto, letras de música ou poemas feitos por ele mesmo. Caso a universidade descobrisse sobre o vandalismo, todos os alunos do dormitório deveriam pagar pelos reparos. Isso fez com que seus colegas de quarto obrigassem Cho a apagar suas escritas todas as vezes. Esses mesmos colegas ainda tentaram conversar e se aproximar de Cho por diversas vezes, porém não tiveram sucesso. Chegaram a convidar o garoto para festas dentro da própria universidade, mas Cho escolhia sentar isolado em um canto. Algumas vezes, ele apresentava-se com o nome ponto de interrogação. Em um momento, acompanhado de um de seus colegas do dormitório feminino, Cho, sem dizer nada, puxou uma faca e passou a golpear o carpete. Após esse incidente, o garoto nunca mais foi convidado para festas ou reuniões. Cho começou a participar das aulas usando óculos escuros e com um chapéu que lhe cobria parte do rosto. Estendia seu celular por debaixo da mesa de algumas meninas e tirava fotos, causando desconforto a todos os alunos. Apesar de dizer aos amigos de quarto que tinha uma namorada imaginária, de nome Jelly, Cho chegou a perseguir algumas garotas no campus. Em uma dessas vezes, Cho disse que ao olhar dentro dos olhos daquela garota, encontrou apenas promiscuidade. Esse stalking que Cho realizava com garotas lhe rendeu algumas queixas, fazendo com que funcionários da universidade fossem até o quarto do garoto para pedir que ele parasse com aquela atitude. Em uma de suas classes, a professora de poesia notou que a sala ficava cada vez mais vazia e descobriu por um dos alunos que os outros estavam com medo de Cho, e por isso não frequentavam mais a aula. A professora foi até a direção da escola exigindo que Cho fosse removido de sua turma, caso contrário, ela pediria demissão. Cho foi então realocado para outra matéria. O comportamento de Cho era tão estranho para outras pessoas que já não provocava apenas bullying, mas também medo. Sem nenhuma habilidade social e com limitações verbais, esses comportamentos de Cho poderiam ser uma forma de tentar chamar atenção como uma tentativa de comunicação. E como não entendia a melhor forma de fazê-lo, acabava tornando-se inconveniente e causando desconforto. Pode ser também que seu comportamento fosse justamente para repelir as outras pessoas, para que não precisasse falar com elas. Ou ainda, poderia ser uma tentativa de interromper o bullying, causando medo nas pessoas. Fosse como fosse, Cho estava sozinho em um mundo que não o entendia, e cobrava um preço muito alto por isso. Após ser reportado muitas vezes por enviar mensagens desconfortantes para outras alunas da universidade, Cho enviou uma mensagem para um colega dizendo que iria tirar a própria vida. Preocupado, o jovem entrou em contato com o próprio pai para pedir por um conselho. A universidade foi informada e as autoridades policiais do campus chegaram ao quarto de Cho. Com medo de que ele realmente pudesse realizar algum atentado contra a própria vida, o garoto foi escoltado para uma clínica de saúde mental, sendo hospitalizado de maneira voluntária no dia 13 de dezembro de 2005. Cho foi diagnosticado com depressão em efeito plano, um termo utilizado para quando o indivíduo sofre com a depressão, mas consegue ocultar essa condição, fazendo com que ninguém ao seu redor perceba nenhuma mudança em seu comportamento. Essa condição pode ser observada em conjunto com a esquizofrenia, alguns graus de autismo e traumas cerebrais causados por ferimentos graves. No dia seguinte à sua hospitalização, Cho foi liberado para deixar a clínica e saiu pela porta da frente. Poucas horas depois, o médico responsável chegou à conclusão de que, apesar de suas condições, Cho era são e capaz de realizar julgamento de valores. Entretanto, suspeitou que o garoto fosse um perigo iminente para si próprio e para os outros. Solicitou assim que Cho recebesse tratamento para suas condições, ainda que não mais hospitalizado. O caso foi levado à corte para que o poder legal pudesse agir e o juiz responsável ordenou que a sugestão feita pelo médico fosse acatada. Entretanto, nem o sistema de saúde da Virgínia, nem a corte, nem a universidade e nem os oficiais de serviço comunitário executaram as ordens do juiz.
Cho nunca recebeu tratamento sugerido pelo médico e nenhum acompanhamento psicológico foi realizado pelo Estado. A mente de Cho já borbulhava em pensamentos terríveis e as coisas não melhorariam tão cedo. Seu sonho de ser um escritor também chegava ao fim. Cho enviou seu livro para uma editora, mas recebeu uma resposta negativa sobre a publicação. E obter uma resposta já é alguma coisa, visto que na grande maioria das vezes o autor nem ao mesmo recebe uma resposta. Mas para Cho, isso foi outra grande decepção. O plano de vingar-se do mundo já tomava forma em sua cabeça. E sem tratamento adequado, isso terminaria de forma trágica e triste. No estado da Virgínia, um indivíduo que tenha sido internado de forma compulsória por problemas mentais ou que tenha sido diagnosticado como incapaz mentalmente, não consegue adquirir uma arma de fogo de maneira legal. Cho, apesar de suas condições, não se encaixava em nenhuma dessas opções. Certo de ter sua vingança, o garoto deu o primeiro passo rumo à destruição. Em fevereiro de 2007, Cho comprou sua primeira arma de fogo, legalmente pela internet. Uma pistola Walther P22, semiautomática calibre .22. No dia 13 de março, Cho adquiriu sua segunda arma de fogo, uma pistola Glock 19 semiautomática. Nos dias seguintes, ele ainda comprou mais de 10 carregadores municiados e um colete balístico. O desenho da tragédia ficava cada vez mais claro. Cho frequentou um estande de tiro para praticar os disparos. Esse local ficava a poucos minutos de sua universidade. E hoje, sabendo o que aconteceu, torna isso ainda mais perturbador. Cho estava cansado de como o mundo funcionava. Ele não suportava mais perceber que não se encaixava na sociedade, ou como a sociedade não conseguia se encaixar nele. Ele não entendia o mundo e o sentimento lhe parecia recíproco. Cho não suportaria mais. O dia de mostrar ao mundo sua revolta havia chegado. Era dia 16 de abril de 2007, uma data que ficaria marcada por muito sofrimento e terror para os estudantes de Virginia Tech. Eram 6 horas e 30 minutos da manhã, e Cho já estava acordado em seu quarto. Escondendo uma pistola por baixo da roupa, deixou seu dormitório. Antes de iniciar o massacre, Cho eliminaria um alvo em específico. O garoto foi visto próximo ao dormitório vizinho, aproximadamente às 6 horas e 47 minutos da manhã. O acesso ao prédio e aos quartos é restrito até às 10 horas da manhã, apenas para pessoas que tenham um cartão magnético que lhe dê permissão. Como Cho conseguiu passar pela porta de entrada é desconhecido. Às 7 horas e 15 da manhã, Cho subiu até o quarto andar, entrando no quarto de Emily Hilscher, uma aluna de 19 anos recém-chegada na universidade. Sozinha no quarto, a garota gritou ao ver Cho com sua arma apontada em sua direção. Seus gritos acordaram o estudante Ryan Christopher Clark, que saltou de sua cama, correndo para atender aos gritos da jovem. Assim que entrou no quarto, parou a centímetros do cano da pistola de Cho, que disparou. Ryan recebeu um único disparo e caiu já sem vida atrás da porta. Cho então virou-se para Emily e alvejou a jovem na cabeça com um único disparo, levando o estudante a óbito instantaneamente. Com o sangue de duas vítimas já em sua roupa, Cho deixou o prédio, voltando para o próprio quarto. O motivo pelo qual Cho escolheu assassinar Emily é desconhecido. Especula-se que a garota não tenha atendido às expectativas de relacionamento de Cho, tornando-se um alvo para sua vingança. Entretanto, o FBI não encontrou nenhuma evidência de que ambos se conheciam. Enquanto a polícia atendia essa ocorrência, Cho trocava de roupa em seu quarto e seguia para a próxima parte de seu plano. Ele armazenou digitalmente algumas fotos suas empunhando suas armas, um manifesto de 23 páginas e alguns vídeos onde explicava todos os motivos pelos quais estava fazendo aquilo. Esse material foi selado em um pacote que seria enviado pelo correio para a NBC News. Seu objetivo era que sua mensagem fosse espalhada para todo mundo via jornais e noticiários. Logo após, Cho excluiu sua conta de e-mail e sua conta do sistema da universidade. Removeu o HD de seu computador, onde ficam armazenados os arquivos, e preparou-se para a segunda parte do ataque. Ambas as armas de fogo, colete balístico, munições, armas brancas e algumas correntes completavam seu arsenal, armazenados dentro de sua mochila. Passaram-se aproximadamente 2 horas entre seu primeiro assassinato e esse momento. O HD removido de seu computador nunca foi encontrado. Cho postou seu pacote contendo a explicação do seu plano, mas por um erro no endereço, a encomenda chegou atrasada à emissora. O endereço do remetente não existia, e o nome no pacote aparecia como A. Ishmael. Esse mesmo nome foi encontrado escrito no braço de Cho mais tarde, bem como citado em seus textos e vídeos. Em seu manifesto, Cho parece bastante revoltado com o mundo e principalmente com pessoas ricas. É um documento confuso, um tanto vitimista e parece faltar contexto, além de ser bastante repetitivo, prolixo e repleto de palavrões. Nele, Cho parece se comparar a Jesus Cristo e até escreve como se fosse ele em determinados momentos, chamando a todos para uma grande revolução. O garoto fala muito sobre injustiça, desigualdade e como todos os ricos devem pagar com suas vidas por oprimir os mais fracos. E Cho se inclui nesse segundo grupo, dizendo o quanto sofreu e como sua vida foi destruída pelos mais ricos. Seu objetivo é trazer dor para aqueles que, segundo ele, nunca sentiram. Em alguns de seus vídeos, ele direciona seus ataques especificamente para alunos da Virginia Tech em suas Mercedes.
Cho se refere aos atiradores de Columbine como mártires e diz que ele também será um salvador dos mais fracos. Ele segue até o final, repetindo como sua vida foi destruída pelo mundo e como tudo isso poderia ter sido evitado se as coisas fossem diferentes. Diz também que adiou seu plano mais de uma vez, querendo desistir dele, mas o mundo não teria permitido. Termina falando que haviam bilhões de maneiras de prevenir esse ataque para que seu sangue não fosse derramado, mas que o mundo teria escolhido sua morte. Alguns desses arquivos foram modificados pela última vez após suas duas primeiras vítimas. Esses arquivos foram nomeados como Final 1, Final 2, Final 3 e Final Carro. Seu manifesto é um texto recheado de revolta e ódio, apresentado em forma de desabafo. Podemos supor que todo esse ódio por pessoas ricas tenha suas raízes na infância difícil financeiramente falando, ainda na Coreia do Sul. Cho estava cansado da injustiça do mundo e, infelizmente, resolveu tratar a todos da mesma forma. A escolha pelo nome Ismael nunca foi explicada por Cho, mas há algumas teorias. Muitas relacionadas a religiões e referências de livros e poesias. Entretanto, a mais plausível seria a teoria de que o significado do nome Ismael fosse exilado ou ostracizado, de acordo com o dicionário Webster, o que faria mais sentido se olharmos para a história de Cho. Entretanto, nunca saberemos a verdade. Com esse nome já em seu braço e o pacote enviado à emissora, Cho seguiu com seu plano. The time came. I did it. I had to. He just loves crucifying me. He loves inducing cancer in my head, terrorizing my heart, and ripping my soul all this time. You had 100 billion chances and ways to have avoided today, but you decided to spill my blood. You forced me into a corner and gave me only one option. The decision was yours. Now you have blood on your hands that will never wash off. Às 9 horas e 40 minutos da manhã, Cho entrou em Norris Hall, o principal local para os alunos de ciência da engenharia e mecânica, entre outros cursos. Em sua mochila, Cho carregava correntes e pesados cadeados, um martelo, uma faca, duas armas de fogo com carregadores para 10 e 15 cartuchos e aproximadamente 400 munições. Infelizmente, o plano de Cho estava em ação. O jovem estava preparado para uma guerra. Cho acorrentou as portas de saída, trancando todos os estudantes dentro do prédio com ele e suas mais de 400 munições. Na porta, pelo lado de dentro, ele ainda colocou um papel escrito: a tentativa de abrir esta porta detonará uma bomba. O objetivo desse bilhete era, obviamente, atrasar ainda mais a resposta da polícia. Um dos alunos conseguiu encontrar esse bilhete e levar até as autoridades daquele prédio, mas era tarde demais. Cho já estava em uma sala vazia do segundo andar, vestindo seu colete balístico. Aquela era a sala número 200, por onde Cho saiu com suas duas pistolas já municiadas. Alguns alunos notaram Cho espiando para dentro das salas, mas pensaram ser apenas um estudante perdido procurando sua classe. Na verdade, aquele era um assassino frio e cruel, realizando um reconhecimento de campo antes de iniciar seu ataque. Por conta do bilhete deixado na porta com ameaça de bomba, as autoridades da universidade já haviam acionado a polícia. Mas para Cho, isso não importava mais. Ele empunhava uma pistola em cada mão, parado à porta da sala 206. O massacre de Virginia Tech havia começado. Haviam 13 alunos e um professor dentro daquela sala de aula. Os pensamentos terríveis de Cho finalmente vazaram de sua cabeça em forma de disparos. 10 dos 13 alunos naquela sala foram alvejados pela primeira saraivada de tiros de Cho. Em seguida, o atirador caminhou até o professor, G.V. Loganathan, realizando um disparo fatal no homem que morreu instantaneamente. Antes de deixar a sala, Cho disparou novamente contra aqueles alunos aterrorizados de forma aleatória. Um dos sobreviventes disse que durante o ataque, Cho parecia totalmente vazio de emoção, sem esboçar nenhum tipo de reação ao massacre. O atirador caminhava pelo corredor, enquanto os alunos nas outras salas ainda tentavam entender o que de fato estava acontecendo. Dois deles conseguiram identificar o som de disparos e correram para fora da sala. Cho disparou na direção dos alunos, acertando Jamal Carver no braço. Ambos conseguiram correr e sobreviver. Um professor e outro aluno da sala 205 espiaram para fora da sala, para tentar entender o que estava acontecendo, atraindo a atenção de Cho, que atirou na direção deles, sem acertar ninguém. O atirador caminhou para a sala 207 e invadiu o local abrindo fogo contra aqueles alunos já apavorados. O professor, Jamie Bishop, foi alvejado falecendo no local. Cho caminhou para a frente da sala e realizou outros disparos, acertando Lauren McCain, Michael Paul Jr., Maxine Turner e Nicole White. Todos os 4 estudantes faleceram no local. Outros 6 alunos foram atingidos, mas conseguiram sobreviver. Virginia Tech já estava mergulhada em caos e pânico. Alunos pulavam pelas janelas, enquanto outros tentavam se abrigar debaixo de mesas. Diversas ligações simultâneas foram feitas para a polícia, que já estava a caminho. E todo aquele desespero no ar parecia alimentar ainda mais a vingança daquele assassino que não esboçava nenhum sentimento. De volta ao corredor,
Cho encontrou dois professores do terceiro andar, que chegavam para ver o que estava acontecendo: Kevin Granata e Wally Grant. A dupla havia escoltado mais de 20 estudantes para o escritório, servindo de abrigo aos alunos. Nenhum deles foi ferido durante o ataque. Infelizmente, os dois heróis não tiveram a mesma sorte. Kevin recebeu um disparo na cabeça, vindo a óbito instantaneamente. Wally foi alvejado nas costas enquanto corria, mas conseguiu se esconder no banheiro e sobreviver. Cho recarregou suas pistolas e voltou sua fúria sem fim para a sala 211. A professora Jocelyn Nowak percebeu o atirador vindo na direção de sua sala e ordenou que seus alunos se abaixassem e ligassem para a polícia. Com a ajuda de um aluno, Henry Lee, a professora empurrou algumas mesas para tentar barricar a porta, mas Cho conseguiu chegar a tempo de forçar sua entrada. O atirador disparou pela porta, alvejando ambos Henry e Jocelyn, que faleceram no local. Em seguida, um dos estudantes, Matthew Laporte, correu na direção do atirador, na tentativa de derrubá-lo e neutralizar aquela ameaça. Infelizmente, o jovem foi baleado 7 vezes no processo, caindo no chão a poucos centímetros de Cho. Haviam outros 18 alunos dentro daquela sala de aula, apavorados diante de sua fúria. O atirador caminhou por entre as cadeiras, disparando para ambos os lados. 9 estudantes foram atingidos de forma letal, perdendo suas vidas embaixo de suas mesas. Outros 4 estudantes foram atingidos por disparos, mas conseguiram sobreviver. Cho voltou novamente para dentro da sala 206. Os sobreviventes, que não conseguiram correr após o primeiro ataque, fingiam-se de mortos sobre o sangue de seus colegas. Alguns dos feridos ainda estavam em pânico e, percebendo que haviam sobreviventes, Cho disparou novamente contra aqueles estudantes já feridos. Walid Shalan e Partah Lobanturuan foram alvejados e faleceram no local. Toda aquela carnificina infinita alimentava a revolução de Cho, que voltava para a sala 207. Dentro dela, entretanto, os sobreviventes já haviam conseguido manter uma barricada, pressionando com força uma das mesas contra a porta. Batendo com o ombro, Cho conseguiu abrir aproximadamente 15 centímetros da porta, disparando aleatoriamente para dentro da sala. Apesar de acertar cadeiras e mesas, jogando lascas de madeira pelo ar, nenhum estudante foi ferido nesse momento. Sem sucesso, Cho seguiu para a sala 205, que também já estava barricada pelos alunos e professores que se abrigavam ali dentro. O atirador disparou pela porta diversas vezes, sem ferir ninguém. Virginia Tech já afogava em tanto sangue e tristeza, mas para Cho, aquilo ainda não era o fim. Seguiu então para a sala 204, onde a maioria dos alunos já havia pulado pela janela na tentativa de salvarem suas vidas. Era uma queda alta e muitos deles ficaram feridos no processo. Aqueles que não tiveram a coragem para pular permaneceram ali dentro. O professor Livio Lebrescu, um sobrevivente do Holocausto, estava segurando a porta para impedir a entrada de Cho. Disparando através da porta, o atirador acertou Livio, que caiu, permitindo a entrada das armas revoltadas de Cho. Atravessando a sala, o atirador disparou na direção de Minal Panchal, que veio a óbito instantaneamente. Outros 2 alunos que se espremiam no canto também foram alvejados a queima-roupa, mas conseguiram sobreviver. Os segundos, que mais pareciam horas, levavam consigo vidas e sonhos de alunos e professores, vítimas da Revolução de Cho. Ele voltou a atormentar os alunos já feridos da sala 206 pela terceira vez, disparando de forma aleatória. Eram 9 horas e 50 minutos da manhã e a polícia havia chegado ao local. Uma equipe da SWAT preparava-se para entrar no prédio, mas com a ameaça de bomba, optou por não quebrar as correntes. Invadiram o prédio então por uma entrada lateral, ganhando acesso ao terceiro andar. Enquanto encontravam sobreviventes desesperados nos corredores, Cho assassinava outros alunos e funcionários no andar de baixo. Quando o atirador notou a presença da equipe policial descendo as escadas, passou para a parte final de seu plano. Cho usou até o último segundo que pôde para lutar por sua terrível revolução. Ele correu de volta à sala 211, enquanto a equipe da SWAT avançava em sua direção. De costas para a porta e virado para a janela, Cho virou sua pistola contra a própria cabeça e disparou, removendo a própria vida. O massacre de Virginia Tech havia finalmente terminado. Ao todo, 32 pessoas foram assassinadas e outras 23 ficaram feridas. Dos 32 óbitos, 28 deles foram por disparos de arma de fogo na cabeça. Somado ao atirador, 33 vidas foram perdidas naquele dia. Foram 170 disparos realizados por Cho. Na época, foi o maior massacre da história realizado por apenas um atirador, e permanece até hoje como sendo o ataque com o maior número de mortes em uma escola. O que Cho fez foi terrível e injustificável. Por maior que fosse sua revolta e suas dores, ele não tinha o direito de remover a vida daquelas pessoas. Ele acreditava que o mundo era injusto e, por fim, juntou-se a ele, prendendo diversos alunos inocentes em um prédio no qual nunca mais sairiam com vida. Assim como Cho se descrevia, aqueles alunos estavam encurralados em um canto, apavorados enquanto assistiam seus colegas serem baleados. Sang Hui Cho morreu aos 23 anos de idade por disparo de arma de fogo na cabeça, como diversos outros, levado pela própria revolução. Cho precisava de ajuda, mas não a teve. E, infelizmente, essa foi a forma escolhida para gritar ao mundo que necessitava de atenção. Por conta de sua revolução perturbada, mais de 30 famílias tentam até hoje se recuperar daquele dia.
A terrível revolta de Cho não serviu de nada a não ser trazer mais dor e sofrimento para um mundo que, como dito por ele mesmo, já era cruel o suficiente. E esse foi o caso do massacre de Virginia Tech. Não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Se cuidem e até o próximo vídeo.